Ele está traçando com as mãos a forma de... Cachaça pimba, moleque! Ah, isso não me assusta, isso é uma bobagem! Pare, Cassius! Não se aproxime dele! Me dê a sua força! Cachaça pimba, moleque! É que é só pimbada! É só... Pimbada! Violenta! Pimbada! Violenta! Pimbada! Violenta! Pimbada! Violenta! Pimbada! Violenta! Pimbada! Violenta! Pimbada. Violenta.